Fala aí, rapaziada, vocês estão bom? Deixa eu só ajeitar aqui a minha tela e nós já vai começar. Tamo aí com um resfriadozinho, uma alergia, sei lá o que que é. O meu cachorro tá bugado fazendo um barulho aqui. Deixa eu achar aqui a minha lojinha para eu colocar o meu esqueminha da Austrália aqui. Aqui, Austrália. Prosseguir. Show, vamos ver como é que nós estamos. Ok. Malmer 243, Cassiatore. E 22, vamos para Chamarizes. Ok. Fino fim, então, rapaziada. Deixa um salve pro Alan, pro Altieres, pro Jefferson, pro Walter, pro Guga. Deixa eu ver aqui. Pro Miguel, pro PRBR7, pro Michel Coach, pro Francisco, pro Sandro, pro Roberto, o Ellerson, Luiz de Carlo, de Ramos, o Olino LW. Acho que é assim que lê, mano. Se não for, desculpa, o Kael. O Pedro Júnior, que chegou com 17 membrada aí. Cê tá doido. Fábio Moraes. Luiz de Carlo Brabo. Tá, sinusite tá daquele jeitão. Cavitio Nelson tá chegando aí também. O Reinaldo. O Otávio. O Matheus. O 5K. O Elias. Um salve para todos. Valeu aí. Pedro Júnior, muito obrigado, mano. Valeuzão mesmo. É nozes. E quem tá chegando aí, puder deixar aquele likeão, nós só agradece. Tamo aqui no mapa da Austrália. Às 13h42, hoje eu vou jogar com o um aplicativo porque eu tenho que desbravar muito ainda o mapa da Austrália, cara. Durante o beta eu consegui desbravar ele, mas depois só tristeza, né? Deixa eu achar aqui reservas. Vamos lá pro Emerald Coast. Vamos colocar de manhãzoca aqui e vamos. Deixa eu dar uma olhada como que nós tá de barraca aqui. Tem uma barraca ali. Eu preciso de barraca aqui. Uma barraquinha aqui vai me ajudar bastante. Ali para cima já tem. Procurando uns lagos, né? Uma barraquinha nesse lago aqui vai ajudar bastante também. Então já vamos comprar barraca. Vamos aqui em estoque, mas para levar a barraca vamos ter que tirar talvez uma Cassiatore. Vou tirar a Cassiatore por enquanto, mas depois eu volto ela. E vou ter que tirar mais que isso, hein? Mira de espingarda. Eu vou tirar a mira, já que tiramos a Cassiatore. Ainda falta 1.2. Vamos ver. Podemos tirar isso aqui. Podemos, deixa eu ver isso aqui. Tirar também. Cavitioli, muito obrigado, mano. 28 meses aí, ó. Ajudando a subir o peso. Aí tá ajudando o fino mesmo, porque tá subindo. Valeuzão, mano. Tamo junto. Muito obrigado. É, aqui não vai ter jeito. Eu vou ter que tirar mais uma arma. Vai ter que ser a 22. Aí. E vamos levar essa barraca pra cá. Só bora. Valeuzão mesmo, rapaziada dos membros. Tamo junto. Salve Faustola, você tá bom? Ó, quem precisar de umas telhas de zinco, tem uma sobrando aqui, ó. Ó, madeira aqui, ó, certificada. Quem quiser levar, tora. Tem bastante aqui, pode levar. Salve, Brian. Aí, ó, tá falando de shape. Chegou o Brian. E o Brian, pelo jeito, é o cara da monstrão. Eu também sou, mas eu tô abaixo da altura, mano. Eu tô 3 metros abaixo da altura ideal. Salve, Guizeira. Cara, não, a voz é. Não chega a ser uma gripe, é uma alergia, cara. Eu nunca sei se é rinite. O que que diabo que é? Alguma coisa com it. Aí, né? Tamo aí a base de Loratadina. Tomando um Tera aqui pra hidratar, né?
Não, fio, Daniel, quiser as toras, pode levar, mano. Tem bastante ali, ó. Fique à vontade pra levar. É, a galera do Eurotruck gosta de levar, né? Porque é bom, as madeiras ali, tudo certificadinha, tá com selo ali, ó. Então pode levar cegado. Perisic ou Ibrahimovic é mais brigão, né, mano? É mais da hora. E faz gol de bicicleta no meio do campo. A pozinha saiu vazada ali. Fechou. Tamele andada. Tá caçando o quê? O que passar, velho? Passar, acabamos de abrir a live aí. Não matei nenhum bicho ainda, tô só de andança. Salve, Rayan. Talvez eu acerte. Eita. Capotou. Ai, a 243 não é uma arma boa. Que não é, rapaz? Olha aí. Troféuzinho de ação de graça. Ah, o Sávio tem 18 desse aí. O maior caçador de peru que tem. Deixa eu pegar essa raposete aqui. E seguimos. Tomou um tirinho colocado ali, a raposa parecendo um lobo-guará, pai. Olha o dentinho dela escapando. Uma perninha cruzada, diferenciada, tá? Vai debochando. Daniel, muito obrigado pelo donate, mano. Tamo junto, valeuzão mesmo. Nós só agradece. Agora eu não sei, mas eu acho que voltou a funcionar meu microfone pro donate, mano. Lembra que não funcionava? Mas aí eu te pergunto. Cadê meu chamariz? Eita, derrubei tudo aqui. Ah, não tá aqui o chamarizinho. Depois eu vou achar ele. Mas eu acho que voltou a funcionar. Jéssica Gomes, muito obrigado pelo donate também. Eu só agradeço o donate, rapaziada. Muito obrigado mesmo. Salve, João Ricardo. Não, pô, RD, a hora que ele quiser. Só chamar, ele tá ligado. Falou que ele tem vergonha, vergonha. A hora que ele vê eu jogando ali, ele vai ver e fala: Nossa, eu jogo melhor que esse gordo. Salve, Jean, você tá bom? Desde salvado. Deixa eu ver aqui. Vale a pena trocar o The Hunter Classic pelo Way? Cara, se achar que vale a pena, você troca. Eu não vejo por que trocar um jogo pelo outro. Joga os dois. Não é proibido jogar os dois. Pode jogar. Ali temos o viado vermelho. Ah, esse chamariz aqui deve estar, ô Luiz. Aqui, né? Tem um do pato aqui, ó. Ajeitar aqui. Deixa eu ver se tá. Não tá funcionando. Tem que depois descobrir por que que ele não tá funcionando. Ah, ele soltou a lingueta aqui, ó. Eu vou ter que descobrir como que eu ajeito isso aqui. Pra financiar ele. Aí depois eu vou remontar ele aqui. Os chamariz, eles estão. Ó, o de rolinha tá aqui, ó. Não sei se tá saindo no microfone por causa dos decibéis da configuração. Chamariz de rolinho é tenso que você usa o chamariz de rolinho, sabe? Fica louco, velho. Salve, bruxo!
Salve, Sidney. Você viu lá, né? Rapaziada que gosta de uma tábua de churrasco e de uma faca, né? Estamos sorteando, rifando, né? Uma tábua e uma faca. Uma faca de aço fosfatizado linda. Quem gosta, só mandar a exclamação churrasco e entrar no grupo, mano. O Sidney já tá. Valeu pelo donate, Sidney. Já tá na espera, né? Peça diferenciada, né? Você tá doido. Ó, o Carlos aí, ó. Usou o chamariz de rolinho, ó. Quem apareceu? É outro também, ó. Que você usa o chamariz de rolinho, o bicho surge do nada, do Neida. Quando eu tô procurando essas codornas, não aparece uma, né? Eu tiro a Cacciatore do inventário, aí chove codorna. Deixa eu ver, acho que eu vou pôr minha barraca pra cá. Mais ou menos aqui, ó. Vamos ver, daí a gente chega. Aí tem uma boa visão do lago aqui. Vocês vão aparecer outro horário, eu vou arrebentar vocês, vocês vão ver, ó. As miséria. Vamos voltar pro Austrália aqui. Né? Minhas armas já voltaram. Vamos tacar de manhãzeira? 5h21 da matina aí, né? Dá um rolê. Aqui a gente chama, ó. Agora há pouco eu tava falando de chamariz de peru, mas daí se eu coloco um chamariz de peru aqui na live, tem como mudar o nome da live com uma live do sábio. Ó, coloquei essa barraquinha aqui pra eu ter acesso a esse lago aqui com maior facilidade. Esse lago aqui, nós já tem acesso. Esse aqui tem sambar... Vamos dar um rolê nesses dois aqui, ver o que... Vamos pra cá primeiro. Vamos ver o que nós tem ali. Tomar um Terenelson pra hidratar. E valeu quem tá chegando no like aí, rapaziada. 130 assistindo, 90 like, 40 aí vão amanhecer com a ponta da flecha menor, hein? Tomando uma erva curupi aqui, que já foi melhor, né? Hoje tá mais ou menos... Salve, Leonardo. Salve, Yuri. Sejam salvados. Vamos no acasalamento, mas tá longeão. Qual ave não pode ser abatida no chão? Fazão e codorna, se eu não me engano. Eu acho que é fazão e codorna, né, rapaziada? Que não pode abater no chão. A mochila atrapalha na caçada? Atrapalha, cara. Você gosta de se aproximar mais dos bichos? Sim. Porque a mochila vai fazer o bicho te ver de uma distância maior. E se você passar perto da vegetação, ele vai te ouvir de uma distância maior também. Então você vai achar que o animal tá te percebendo rápido, você vai ver nem é por você. Pela mochila. Bisão e codorna, isso. O bisão você tem que esperar ele voar pra matar. O bisão do Avatar mesmo, quando ele voa, é a hora de atirar. Como que é o nome dele? O Apa? O brabo. Não, cachorro não. Cachorro, lanterna, pota... O cachorro ele pode estar fazendo malabarismo que o bicho não vai correr. Pode ficar sossegado. Opa, chitolas ali. Minha nossa senhora, aqui tem o demônio. Um berro desse aqui no meio do mato, o peão caga na roupa. Não tem como. Acho que eu vou matar aquele chitolinho ali, ó.
Deixa uma zona dele ali. Cê tá doido. Nível 3. Uai, abra aqui. Olha lá as cabras. Tudo descendo aqui, ó. Mas não tem uma boa. Vamos pra beira do lago aqui, mais negócio. Na bisão, já vi altos bisão plantando bananeira, mano. Alce voador no canal aqui é um clássico, né? Acho que eu vou no chitalzinho. Entendi, aquele chital chegou ali e saiu. Ah, não tem outro aqui. Ali tem uma raposa dando zerinho. Lá em cima tem mais chitalzinho. Ó, aqui tem bastante chital. Esses dias fiquei penando pra achar chital. E esse laguinho aqui tem. Ah, passar bisão voando, alce voando, isso aí, né? Tá matando. O problema é acertar quando tá voando, né? Ali, ali. Ah, rapaz, tem bastante chital pra cá, então. Eu vou esperar para dar um tiro naquele ali, ó. Enquanto isso, vamos ver o que é essa zona aqui. Provavelmente aquelas cabritas que tava correndo ali. Isso aqui é cervo-porco. Vou dar mais uma observada. É isso mesmo. Chital pra tudo quanto é lado. Aí, ó. Aí a raposa tá comendo e correndo. Mas não queria matar esse nível 2, né? Queria matar o nível 3. Mas pra onde ele foi? Que lá vai dar muito trampo. Vou dar uma chamadinha pra ver se nível 3 tá aqui. Vamos dar uma olhada, ó. Ali é gamo. Duas chamadas aqui, vamos ver. Ah lá, o nível 3 lá atrás, ó. É esse que nós... Ó, tem um grande ali, viu? Será que esse é o nível 3? Aquele lá é... Ó, o nível 3 bem grandinho ali, ó. Tami. É o senhor mesmo. Vamos buscar. Salve, Capone! Carlos, só de rindo, cara. Eu não sou um cara bom pra jogar só de rindo, não, mano. Eu vou fazer a live só de rindo, vocês vão assistir chorando, porque eu sou ruim com ela. Mas podemos fazer qualquer hora, ué. Valeu, valeu pelos likes, pô. O objetivo de hoje é matar bicho. De preferência, os melhorzinhos. É que faz tempo que eu não jogo aqui na Austrália. Bateu a saudade, né? Deixa eu só desativar o esquema de missão aqui. Porque senão ele vai ficar ali na frente todas essas marcações aí. Aí, ó. Ele morreu aqui, ó. Opa.
Chamou dali, mas não vi. Beleza, dog, beleza. Tá aí, ó, chitalzinho abatido. Vamos descer nesse laguinho aqui agora. Ver se tem coisa boa. Tem algumas zonas ali, mas, né? Será que a EW vai arrumar o respawn de urso negro um dia? Cara, falando assim, um dia. Eu acho que sim. Mas vocês lembram no Aragorn, no final do Senhor dos Anéis, falando, mas esse dia não é hoje? É basicamente isso. Salve, Mika, você tá bom? Ó, oh, velho, aqui dá um sprint maroto, ó. O raio do sol vindo ali, ó. Você tá doido. Ô, Cássio, mas o diamante, ele é tenso de vir mesmo, mano. Mas não pode desistir. Não pode desistir. 20 meses, quase um ano. É isso aí, pô. Matemática em dia, Mika. É desse que eu gosto. Muito obrigado pela membrada aí, mano. Tamo junto. Feriadão, tamo levando... Já levamos 3 membradas aí, ó. Aí é uns apoiador. E tem a rapaziada chegando no like aí também. Nós só agradece. Tem como ver as fotos que a gente tira no jogo? Tem. Qual plataforma que você é? Sempre que for pedir ajuda aí, fala a plataforma que você é pra ficar mais fácil. Lá ele mil vezes. Ah, aqui também temos chital. Olha, o tanto que eu cacei chital naquele riozinho. Demorei uma era pra achar e aqui tem chital. Esses dois laguinhos pertinho um do outro aqui, ó. PS5. PS5 eu vou deixar pra galera do chat se tiver alguém pra te ajudar. No PC eu já consigo te ajudaria se fosse no PC. Ó, tá uma porrada de chital aqui, mano. Rapaziada do PS aí, sabe como que faz pra ver as fotos tiradas? Eu sei que no Xbox tem um esquema lá de apertar o X... O X não, o botãozinho do Xbox lá, aquele do meio principal. E aí consegue ver as fotos. No PC é facinho, é direto lá na Steam. Faustinho, você tá doido, Faustinho. Mandou 5 membradas aí, ó. E deixou o aviso, bebam água, né? Rapaziada que tá ganhando as membradas aí, ó. Já aproveita. Ao invés de só agradecer o Faustinho, entra lá no canal dele lá. Ele que tá fazendo... conteúdo de The Hunter também, faz conteúdo de outros jogos. Faustinho é o maior tanqueteiro do Hell Let Loose. Pensa num homem que manja dos tanques, então já aproveita e segue ele lá. Ô, Faustinho, muito obrigado, mano. Valeuzão mesmo. Aí é um membrador. Eu acho que esse é o maiorzinho dali. Aí, dormistes. Ali a rapaziadinha correu. Deixa eu ver se pra outro lugar tem mais. Ah lá, os bichos correndo lá. Ó, tinha mais uma galera aqui do lado. Outro. Caramba, tem muito chital aqui, velho. É um refúgio do chital. Já manda teu link aí, Faustinho, pro pessoal conhecer, adentrar o seu canal. Salve, Haroldo Americano. É, ô, Christian, hoje 5 membrada nova, 3 membrada já antiga, renovada, né? Você tá doido. Vamos naquela barraquinha ver se tem chital pra lá também, mas ali eu acho que não tem. Essa erva curupi aqui já foi melhor, velho. Infelizmente. Qualidade caiu. Valeu quem tá se inscrevendo aí também. Tamo junto.
Aqui na Austrália eu tenho muito mapa ainda para abrir. Vamos dar uma olhada aqui, ó. Ó, eu vou dar um rolê para esses mirantes. Vamos fazendo alguma coisa assim. Vamos dar uma olhada aqui. Tá perto de lago, é bom passar, né? Dali depois a gente vai pro mirante. É uma alergia, Teco. Tamo com o nariz trancadaço. American Harold. Aí, ó. Mandou a braba, né? Fisque neles. Quando sai mais vídeo do 1 ao 60, cara, vai sair pelo menos um por semana. Um por semana nós vai tentar mandar, tá? Ó, ali tem uns. Ah, mas é tudo nível 3, né? Vamos ver se a gente consegue atrair um aqui. Michel Reis, muito obrigado pela membrada aí, mano. Valeuzão por se tornar membro do canal. Nós só agradece pelo apoio, mano. De verdade mesmo. Aí eu fui agradecer você, quase que eu dou o tiro com a arma errada. Estiquei o chital no chão ali, ó. Tamo junto, Michel. Salve, Natan. Eu nem ia fazer live, ô Teco, mas aí feriadão, tá ali no sofá, faz padrão. Vou fazer 2 horinhas de live ali, dar uma jogadinha, porque daí à noite geralmente essas alergias pioram, né? Então, melhor fazer de dia que o corpo tá mais de boa do que à noite, quando vai estar tá com o nariz só enxurrada de catarro. É o ranho, man. Parte de baixo, Jean. Deixa eu olhar aqui. Esses laguinhos aqui. Eu não visitei esse laguinho aqui ainda, mano. Eu só abri essa região, mas não passei nele. É bom dar uma olhada, né? Vamos dar uma olhada ali. Só você falou que pegou o diamante lá pra baixo. Não sei se é nesse que eu mostrei, mas de qualquer forma, vou dar uma olhada pra lá. Donovan Felipe Silva. Muito obrigado pela membrada também, mano. Aí, ó. Feriado da membrada. Nós só agradece aí, rapaziada, que tá se tornando membro. É só ir na aba de comunidade do canal. Que lá tem o link pro grupo de membros, tá? O grupo de inscritos é só pra falar de assuntos de jogos de game e pesca. Só. Lá no grupo de membros, aí pode falar de churrasco, futebol, só não pode falar mal do São Paulo. De resto, pode falar tudo do futebol. Que isso? Acho que é nesse grupo que tem um troll, não é? Eu tenho um troll de canguru no meu mapa. Nunca mais vi ele. É aqui pra baixo. Vamos largar ali. Ah, beleza, ô Gia, mas eu vou nesse aqui porque geralmente é assim, né? Tem uns laguinhos que fica abandonado, a gente acaba não indo ver. E quando vai, tem coisa boa. Aí, Yuri, ganhou uma membrada. O Faustinho deu uma membrada você aí, ó. Uma dica de conquistar a morena, cara. Pô, aí lascou. Você gosta de jogo de caça, né? Geralmente isso aí não. Já é o perfil de um cara foda. Tô puxando a sardinha. Um nível 7 ali. Você já chega nela e fala assim, ó. Casa comigo que eu não vou sair pro boteco beber. Vou ficar em casa jogando. Se ela não vê que isso é o bastante, ela tá errada. Minha nossa senhora. Vixe, ranquei o cotoco da cabeça do canguru ali, ó. Caio Barbosa, na hora que eu falei que não pode falar mal do São Paulo, Caio Barbosa se tornou membro. Com essa foto do Palmeiras, vai ser banido. Mentira, só não vai ser banido porque é membro. Muito obrigado, Caio Barbosa. Tamo junto, mano. É mais um que pode chegar lá no grupo de membros também. Em dia de jogo de Palmeiras e São Paulo, você pode ficar lá pra ver nós zoando. Porque não é, vai ganhar, né? Não é o pai do Palmeiras.
Lá tem bastante palmeirense, hein? Fernando Dias, um dos que mais sofre por lá. Caraca, aqui tem até umas horas. Mítico. Mítico, menininho. 300 e lá vai pedrada. Colocamos aqui. Nem vi se acertei esse bicho. Isso responde minha pergunta. Não. Agora acabou o ar. Voltou até na lenta aqui. Júlio Lutz, muito obrigado por mais um mês estar apoiando nós, Júlio. Tamo junto, mano. Esteja salvado aqui. Ranquei, ó. O cucuruto do canguru aqui. Caramba, tem muito canguru pra cá, velho. Aí tem um bicho. Os cabritola dando um rolê ali, ó. Essa aqui já capinou o gato. É nóis, rapaziada. Tamo junto aí. Oxi. Vai atacar mesmo? Oxi. Vamos ver então. Eu vou dar coronhada, vou dar coronhada. Vem. Ó, voadora, voadora. Tame, trouxa. Ó, eita, errou. Aí, já caiu pra trás, já não sabe o que aconteceu, né? É, doguinho, é isso aí, doguinho. Avisou, né? Não é que manda aqui, rapaz. Oxi. Vocês perceberam que o pai tem histórico de atleta, né? Deu um pulo, voadorinha, saiu de lado. Nossa, o barulho fez estranho aqui agora. É muita membrada, né, velho? Chega na orelha dela e fala: Uba, não tô no grind, mas quando te achei, vi que era Great One. Aí, Yuri. Se não for nessa aí, não vai, né, ô Faustinho? Se essa aí não funcionar, o que que vai funcionar? Olha lá. No furico. É, com nós é assim, fi. É tiro no furico. Olha lá. Órgão vital, furiculose. Salve, Telim! Salve, José Francisco! Olha o Becker aí! Você tá bom, Becker? Esteja salvado! Aproveitar para liberar essas zonas aqui. Cara, esse mapa aqui é bonito, velho. Essa parte do mapa aqui em si. Coisa fina. Pegou o viado Great One. Boa. Aí é um viadador. Ele já vem com a parreira de uva no chifre. Eu vim pra esse laguinho aqui ver se tem coisa boa. Não achei foi nada. Deixa eu só dar uma olhada se tem alguma zona boa pra cá. Nós já liberei-a. Valeu pelo joinha, Luciano. Tamo junto. Lembrando aí que quem não dá joinha perde 7 centímetros da ponta da flecha, né? Então é melhor não arriscar. Ó, tem mais canguru pra cá. Nervoso. Esse aqui tá com 180. Já foi. Já caiu ali. Dog, vamos só passar nesse laguinho. Vamos ver se tem coisa boa pra cá. Deixa eu achar o canguru que eu matei ali. Onde é que ele tá? Oxe. Aqui, ó. Vamos dar um rolezinho aqui, ver se nós libera a zona perto do lago. Cinzento. Mas eu acho que esse lago aqui vai ser só de canguru, né? Não vai ter outro bicho pra cá. Mas vamos contornar esse lago mesmo assim, né?
deixando o like, automaticamente concorre ao Carpano chegando na sua casa em embalagem diferenciada. É, tô andando nas beiradas aqui. Acho que só vai ter canguru pra esses lados aqui mesmo. Salve Madruga. Salve Francisco Silva. Tamo bom, João Caçaboi. Tamo bom. Vou dar... Ó, aqui tem uma zona. Vamos ver o que que é. Não, não é zona não. É só rastro de canguru. Vamos de rolê aqui então. Ah, tamo em 178 likes no feriadão e nós só agradecemos, rapaziada. Olha lá, os bichão correndo ali, ó. Melhores DLCs? Caio, valeu o donate. Se eu não me engano, tem um vídeo das melhores 5. Já vai te valer, já. Eu tenho o vídeo geral das melhores DLCs e tem vídeo das melhores DLCs para iniciante. Dá uma olhadinha aí que vai ter. Tem um que nem é muito antigo, na verdade. No final do ano eu vou fazer outro com as DLCs que estão para sair, né? Provavelmente sai mais duas até o final do ano. Mas até lá esses outros vídeos já vão estar valendo. Olha lá, velho. Outro. Outro ataque. Os bichos não me dão paz. Olha lá. Passou reta aí, trouxa. Tá de boa, tá de boa. Acho que tá indo embora, né, Dog? Tá indo embora. Vamos ver. Eu acho que ele tá indo embora. Tipo assim, ele tá agressivo. A agressividade só na mente dele, né? Meteu fuga, beleza. Tá agressivando o que sabe. Vamos ali que nós temos que pegar um canguru que eu derrubei. Vou tomar mais um tereré enquanto isso. Tererézinho, chega, refresca. É, ele deu um migué, falou, eu vou dar uma de que vou atacar ele, ele não vai atirar, eu vou meter fuga. Quanto custa a mira Argus, cara? Não sei. Eu tenho essa mira aqui desde quando comecei a jogar, só olhei ela uma vez na loja, foi pra comprar depois. Mas se eu passar por uma lojinha aqui, pra um posto, eu dou uma olhada. Ou sempre tem os nerds aí do jogo também. Tem os caras que já sabem, né? Quanto que custa um mítico ali a 220. Alguma coisa colocou que esticou. Acertou? Acertamos. Já foi. Já foi pra bigorna. Vai, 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 vai. Armas. Cassiatore. Mirante. Colocar as munição aqui, senão não adianta, né? Agora que eu tô com cassiatore, eu quero ver passar codorna aqui. Salve, Alejandro. Salve, Stone. Como assim? Ah, tá longe. Calma, Dog. O senhor está certo. Nada aqui pra baixo. Só nos resta correr. Acertei ele ali, daí ele deu uma voltada pra cá, não deu? Ah.
Nossa, eu passei em cima do bicho e não vi. Ganhei um membro sem saber. Aí é difícil. Dependendo da situação, é tenso, né? Olha ele aí. GNK, que eu nunca sei pronunciar, né? Esteja agradecido pela membrada, mano. Tamo junto. Ó, essa membrada eu vi. Agora o outro ali tomou uma membrada sem ver. É difícil. Valeu, mano. Tamo junto. É, tamo 10 membrada nova hoje, hein, ó. Você tá doido. Vamos ver. Acho que eu destruí um pouco aqui embaixo, né, do mapa. É o seguinte, vamos abrir essa parte aqui, ó. Muito fechada, mapa escuro. Não, ele tomou a membrada sem ver, é preocupantaço. Tem que pelo menos dar uma olhada, né? Saber quem é. Ih, aí deu ruim. É lá em cima. Como que eu vou chegar lá então? Tem que vir pra cá, ó. Vamos ali. Lá ele, ó. Os caras estão aí falando que é assim que aconteceu. O Faustinho confundiu a galera, hein? O Faustinho passou 5 membradas aí. Os caras estão. Ah, tinha um bicho ali, não tinha? Posso estar doido, mas tinha um bicho ali. Não consegui ver, me taca pro lado de lá, pelo amor de Deus, jogo. Humilde. Encafifado que eu tinha visto algo ali, eu tô muito louco. Dá uma caçada de ganso, mas não sei se vou agora. Vamos subir aqui que eu tenho que liberar esse mirante. Depois daqui eu tenho. Olha, vai ter um posto aqui ainda. Depois daqui tem esse mirante aqui. Daí a gente já fica ali. Não, tem esse aqui também. Um, dois, três mirantes. Depois a gente fica livre deles. Aí, trombei que sei. Cadê você, Bacon? Sumiu! Salve, dona Josi! Esteja salvada! Senhora tá boa? Salve, Davinão! Manda um salve pro Bar do Galego, no Bom Jesus! Esteja salvada aí, rapaziada do Bar do Galego! Fala pro galego te servir uma dose aí, que é por minha conta, Davino. Pode falar e manda o pix dele aí. Vou te pagar uma dose. Escolhe. Ó. Cê tá doido. Trade top chegando aí. Oi, meu chapa. Cê tá bom? Pai, eu tô cansado só dessa subidinha aqui, ó. Salve, Marcos. Aqui é Gamo. Gamo dá umas roncadas mesmo. Tô bom demais também. Tirando a parte que eu não consigo respirar, eu tô bom.
Tô com o nariz assim, ó. Mas é uma alergiazinha, logo nós tá zero bala. Tomei 10 Heineken, tô vendo a live na TV do bar. Aí é brabo. Pô, o Galego não tem nenhum slogan aí, não? Daí não é uma propaganda do bar do Galego, pô. Respirar é o de menos, né? Cheguei aqui no ponto que eu queria. Agora nós temos que subir mais ou menos até ali, ó. Aí, 370 metros para riba. Para nós conseguir chegar no topo desse mirante aí e dar uma liberada nesse mapa. Dá as caras aí, raposita. Olhei procurando a raposa, achei um cervo porco deitado. Tem um posto avançado aqui? Tá de zoeiragem com nós. Vamos ali ver. Ai, até que você viu, era uma raposa. Olhei, tinha um cervo porco aí. Vou discutir? Não vou, só sair. Olha que o trade top tava certo, rapaz. Tá dando glitch na câmera? Deixa eu ver aqui o que que pode ser. Vamos ver. Eu vou tirar ela e colocar de novo. Pode ser que melhore, pode ser que não. Geralmente, quando dá glitch na câmera, é porque eu esqueço de fechar o esqueminha da Nvidia, que é o que tava zoando. Vê se o tiro vai estar sincronizado. Se não tiver, é por isso. Mas se tiver, pode ser a câmera com loucuragem também. Onde é que mesmo que eu vou? É aqui. Reivindications. Tá normal? Não, então é porque provavelmente eu deixei o bagulho da Nvidia aberto, ele vai ficar dando conflito. Vai, passou um porco ali, dálmata. Vamos ver se ele dá as caras ali ainda. E também hoje teve atualização do. Eu entrei na live e teve atualização do Streamlabs OBS. Eu atualizei e já abri live. É bom atualizar e reiniciar o PC, né? Vou embora. Ah, mas é bom saber que tinha um posto aqui. Agora temos que vir para cá. Exclamação Toledo. Vamos lá, rapaziada. Tô dando uma explorada aqui por enquanto só para abrir os mirantes. E, opa, agora eu vi o porco ali, ó. Olha lá. Uma porquinha dálmata. Ah, só tinha uma munição, ela vai vazar no mundo agora. Tirei muito baixo, pegou nas predas. Miserenta. Os caras só nos comandinhos, azedinho. Itamar. Saudades, Itamar, né, cara? Rapaziada, valeu quem tá dando like aí. Tamo em 217 likes aí. Olha o trovão aí chegando. 217 likes no feriadão. Você tá doido?
Casal de porco albino aí é God. Acho que porco albino tem um nível 3. Chegamos aqui. Pra lá mesmo, deixa eu conferir. É. Ô, louco. Ainda bem que eu errei. Era um servo porco indiano fêmea. Mas atiramos pra mostrar quem manda, né? Tô um ano pra mais sem jogar The Hunter e agora sem PC só bate saudade. Ô, louco, PH. Aí é foda, mas pelo menos você pode assistir com nós aí, pô. Salve, Gabriel. Valeu pelo like, mano. Salve, resenha dos caçadores. Esteja salvado. Vamos pegar aqui, ó. O nosso mapa tá assim. Agora a coisa vai clarear. Valeu também quem tá se inscrevendo. Tamo junto. Rumo a 58K. Deixa eu ver aqui. Se é isso mesmo, eu tô doido, né? Às vezes eu só tô doido. Isso aí mesmo. Rumo a 58. Deixa eu só fechar o celular aqui. E você que tá de boa aí, ó, e gosta de uma faca, de uma tábua, de um lance pra churrasco, tá rolando um kitzão lá no grupo, mano. Exclamação churrasco, você entra no grupo lá e tenta a sorte na rifa, hein? 8 da manhã, sorry. O que que a gente pode caçar 8 da manhã? Vamos dar uns tirinhos, uns gansos aqui só pra dar uma distraída. E já já, né? Já sai rumo. Tem Banteng pra gente caçar, tem crocodilo. Dá pra caçar crocodilo também. Ah, já já, né? Vê o que que nós vamos caçar aqui. Vamos dar só uma arrebentada nos gansos aí. Ponhonhonho. Ih, olha lá. Não tá me aceitando? Não cabe eu na cadeira? Sua Thais Carla? Ah, esse aqui é tão quebradinho. Opa, tem outros grupos aqui, ó. Vamos ver. Horrível. Nível 4. Até de bom tamanho. Fechou. Deixa eu dar uma olhada aqui nos chamarizes. Esse é o mais legal. Eu tenho que arrumar o meu aqui, cara. O meu tá desencaixado. Ah, arrumamos. Arrumamos o chamariz aqui, pô. Só não sei se sai na live, né? Porque tá configurado com os esquemas do decibéis ali, mas agora arrumemos. Vai pousando, vai pousando. É o carro da Cássia Toro passando na sua rua. Venha, ganso de casa. Traga o peito aberto para tomar o tiro. Aqui tá 74. O glitch continuar, não tem o que fazer, mano. Eu vou ter que reiniciar a live porque tá, acabei de atualizar o OBS, daí se reiniciar eu tenho que fechar a live e abrir de novo. Tão atento. Onde tá aquele nível?
Não lembro qual que é. Não tá lá longe. Tá a 100 metros. Vou tentar matar ele. Matei o bicho ali, vamos lá ver. É, eu devo ter. Ou tá o bagulho da NVIDIA aberto, ou é porque atualizei o OBS. É que o OBS ele não dá aviso de atualização. Você abre ele e atualiza. Depois ele vai ajeitar ali. Tem que atualizar a placa de vídeo também, talvez. Cheguemos aqui. Tomou um tiro meio olhando de. Como assim, velho? Você não atiraria nesse ganso, né? Atiro. Vamos ver. Vamos esperar mais um pouquinho aqui. Dá mais uns 3, 4 tiros e nós sai pra matar bicho. Habilidade para aparecer o peso dos animais é o saber só de ver, mano. Nível 4 de servo de Timor. Deixa ele descansar ali um pouco. Aí. Tô vendo a galhada de um gamo ali, ó lá. Ele tá chamando lá, ó. A galhadinha dele tá do lado da árvore aqui, ó. Ó lá, dá um rolê aí, gamo. Dá as caras, que você roda também. É, madal só de ver, né? Tá ali no cantinho a galhada dele, lá. Agora passou pra lá, ó. Tentando ver se ele dá as caras ali, mas nada. E tem mais chegando. Opa! Nível 4, 4. Ih, esse aqui. Ixi, nossa senhora, enroscou a marcha dele. Aquele ali enroscou a marcha dele, cara. E tá. Tem um outro longe aqui. Nível 3. Salve o Wallace. Tentar matar aqui, hein? Enquanto eles estão calmos ali, tá beleza. Chegou mais um. Calmo, mais um. Isso é, vão chegando, rapaziada. Vão chegando. Ó. Vamos ver se nós matou alguma coisa ali, né? Vamos dar uma olhada naquele ali que eu acho que ele foi atingido. Olha lá, falei que foi, ó. E olha lá, ó, os bichos, ó. Matrixiano. Opa! Rapaz, caiu o FPS. Ah lá, simplesmente virou bicho do cenário e foi embora. Tá, beleza, então. Aqui deu sorte que eles pousaram tudo juntinho, né? Daí dá pra fazer uma graninha. Olha, ó. Amontoei. Amontoando gansos na Austrália. Na cabeça. Tame. Tame. Ó, aqui, ó. O nível 4 deu 3,46. Tame. 3,52 e tame também. Deboche é legal, tá?
Mas não vem um média, né, cara? É incrível como o meu mapa não é bom pra ganso. Só tristeza. É, aqui dá pra fazer uma graninha boa. Mas o ganso é muito da onde ele vai pousar. Se ele pousa num lugarzinho bom pra você atirar ali, beleza. Se não, é triste, tá vindo mais. Escutei um outro bando chegando, mas não vi da onde. Opa! Vamos chegando, dona de casa. Aí, tá doidão aí que você pousou do lado. Ficou. Vai ficar também. Acertei você. Acabou a munição, vai cair. Mas vai cair também lá na Nova Zelândia, né? Nunca acertei, mas beleza. Esse aqui tomou no pescoço. Deve ter mais algum caído aí, mas e aquele lá que foi pra longe. Vamos esperar o último grupo aqui, né? Vai sair. O que que nós caça aí? Banteng ou crocodilo? Vai escolhendo aí. Já estão aí, ó. Um grupinho. Odilo, Banteng. Boi da Dengue. Ó, os gansos sem FPS ali, ó. É louco, os gansos estão só o dorso ali, ó. Gansofobia. Ah, enquanto os gansos vão embora, esses aqui vêm, vamos tomar um Teres aqui, pô. Opa, opa, opa. Ah, você tá me tirando que você não caiu, fio. Eu acertei esse ganso aqui, cara. Vai cair a vida dele lá longe. Morra, infeliz. Não, acertei aquele lá. Agora ele vai demorar a morrer. Agora esses aqui ficaram tudo. Aí, ó. E foi um tiro, dois gansola. Tem aquela outra zona ali. Vamos lá dar uma olhada. Não, ficou um pouco roxo aqui, tá? Não muita coisa, mas ficou. Vamos dar uma olhada ali do outro lado. Ó, o Paulão desmaio aí. Vamos dar uma ligada aqui, como é que tá o movimento parado. Vamos ver se vem algum bicho promissor aqui. E aí, ainda vai sair caçar. Acho que a maioria aí votou pelo... Votou não, né? Pediu pelo crocodilo. Vamos achar crocodilo, então.
Será que eles vêm? E que arma que não é caça crocodilo? Eis a questão. Podemos caçar com várias armas. Uma besta, arco, revólver, fumacenta, 338, 300. O que que tem aqui? Olha eles aí. Nossa, um bando de todas fêmeas, né? Ah não, só fêmea aí vocês estão tirando também, né? Aí vocês estão me tirando, hein? A besta é muito forte, mas o problema é só acertar o crocodilo. E na hora que ataca também, a besta não ajuda muito. Mas ela é forte. Ali, outro grupo vindo ali. Pelo amor de Deus, vem um machinho aí. Aí, ó. Machinho dá mais dinheiro. Ué, eita. Só que nessa zona aqui eles costumam pousar no meio da quiçaça, né, velho? Vamos recarregar. Eu também só tenho mais 12 disparos. Esperar essa rapaziadinha dar a volta ali, ó. Lá vem, ó. Calma, dog. Eita, pleura. Oi, oi. Que isso? Como assim, velho? O ganso só aqui, ó. Ah, era o crocodilo que tava aqui assustando eles, mano. Passou aqui todo troncho, velho. Você tá doido. Salve, bigodinho. O ganso passou. Opa. Passou capengante. Aí, ó. Olha ele aí, ó. Vamos pegar uma outra arma ali, então. Pra não é caçar crocodilo. Cortando o giro, né? Vamos ver aqui o que nós podemos fazer. Isso aqui. Por enquanto, tiramos aqui. Calma, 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 crocodilo. Fazer o seguinte. Vamos puxar uma besta e vou puxar um arco também. Não vou, porque não coube. Aqui. Aí me deram a dica. Falaram que aquelas flechas marcadoras são as boas para esse arco. Então, vamos pegar a flecha marcadora e o virote. Vamos lá pro virotão. Virote 600. Virote marcador de 600. Virote 600. Aqui. Flecha marcadora. 420. Não é a maior. Essa aqui, ó. Não, essa é a tradicional. Será que eu não tenho dela? Arco. Itens compatíveis. Flecha de 600. O bicho tá aqui perto. Essa aqui, ó. É, eu não tenho nenhuma. Agora daí tem 60. Vamos lá pro estoque. Flecha de 600. Marcadora. Aqui, ó.
Fechou, agora vamos pra mira. Mira, vamos jogar a mira de besta. E essa aqui. Aí não vai dar. Aí. Aí vamos puxar aqui, ó. Crosspoint. Arco. Munição. E. Aqui. Mira. Aqui. Tentar, né? Aí se bate o bicho é um Dima, já pensou? É só um nível 3, então tá suavinho. Aí, agora, né? Podemos ir, né? É a câmera que tá bugada, rapaziada. Depois que atualizar, fica suave. Tem um bicho aqui perto. Tô ligado, dog. Tô indo quietinho aqui. O que você achar? Ele já tenta acertar. Ele disse que ficou errando porque eu tava lá, né? Eu não sei se é porque ele ficou nervoso ou se porque eu levo a zica, né? Acho que não precisamos ir tão na cautela. Vai aparecer mais aqui pra frente. Ó o bicho aqui, velho. Ó. Que... Ah, mas também o bicho tá bem mais perto, né, mano? Tomou? Esqueci de regular ali, mas deu bom. Primeiro já foi. Mais um ali. Na cabeça. Aí ele me dibrou. Esse aqui tomou uma varada. Aí, ó. Vamos aceitar que o outro ali provavelmente vai demorar bastante para morrer. Tamile. Mas o primeiro foi do Animeu. O primeiro eu mirei ali e atirei sem olhar que tava regulado a 60. Aí passou por cima dele, mas agora vai dar bom. Colocar para seguir aqui. Os crocodilos que aparecerem vão fazer barulho. Enquanto isso, eu vou tomar um Terenelson. Será que sai um Dima? Se aparecer, não, ele vai fazer o possível. Tentar acertar um na distância também. Ver se algum vai atacar. Estamos em 275 likes, rapaziada. Será que nós chegamos nos 300 likes no feriadão? E tivemos aí 13 membradas já, ó. Você tá doido. E aqui, Mantengue chamando. Ó, nível 6. Deixa eu já passar o redutor. Ué, em vez de passar o redutor, ele pegou o celularzinho. Acabou meu redutor? Ah, mas tá tirando. Acabou o redutor, vai ser então. Nível 6, nível 6.
O Paulão desmaia, ou ele tá desmaiado, ou ele tá querendo briga, né, velho? O Paulão desmaia é diferenciado. Ele passa o redutor, né? Passa o redutor, mas pega o celularzinho. Fuga de Bantengson. Vamos agachar aqui e seguir. Tentar uma aproximação aqui, hein? Já tá atento uma praga dessa. Vamos ver, o pessoal falou que essa mira aqui, essa flecha aqui no caso, funciona muito com essa mira. Vamos ver. É, não tá funcionando também não, ó. Tá vendo? Por mais que esteja em cima do bicho ali, ó. Agora acertou. Nossa. Acertou bem agora. Bem mal. Mas acertou. Vamos tentar de mais perto pra ver se vai funcionar. Que falaram que se não for a flecha marcadora, não fica certinho nesse arco. Salve Vinícius, esteja salvado. Esse aqui tá 87 alerta. 87, 60. 80 vai ser aqui, 87 vai ser aqui, ó. Ei, tá doidão. Fica paradão aí, irmão. Tá passando dele, hein? Talvez 80 é menos. Ele vai entrar em fuga. Ah, é verdade. Pô, mudou a besta, né? Tô loucão. Aqui. Pera aí. Aqui vai ser 60, 80, 100, 120. Verdade, aumentou 10. Tô na loucura. Pode vir mapa. Não. Mapa BR é. Descartado no The Hunter, mano. No The Angler pode ser que venha, mas no The Hunter não. Não joga mais de pistola e não faz vídeos com pistola. O que houve? Não dá vontade, mano. Basicamente não dá vontade. Eu nunca fui um cara que joga só de pistolinha. Eu jogo quando sai arma nova, vou lá, me divirto um pouco, mas depois enjoa. Arco, jogaria só de arco se deixasse, mas. Eu enjoei da pistola. O Trade Top não, onde tem pistola ele tá, porque ele gosta. Ele não enjoa. Olha as flechas perdidas aqui, ó. Tudo zoada. A Sabana 2.0 é um desejo da comunidade, né, velho? Se vai sair ou não, quem sabe? Mas podia. Tô meio que olhando ali pra ver se aquele lá ainda morre, mas acho que não. Vamos ver, ele tá 118. Não seria 80, 100, né? Um pouquinho mais. Talvez agora sim, chegando no segundo pininho ali. Esse acertou, né? Acertou. Tá morto. Tá mortito. Ele deu uma mexidinha, ele deu pra ver que acertou nele. Venha, jovem, já foi. Esse aqui foi. Ver a localidade para caçar crocodilo nessa localidade aqui, ó. Aqui, assim, ó. Você vai achar bastante.
Deixa eu ver onde acertou aqui. Pulmão direito, músculo, fígado. Ajeitar as costas aqui. Aí, ó. Tame. Sorry. E esse aqui já tá. Cento e vinte e oito, 60, 80, 100, 120. Pegou na ponta do rabo dele. Era ali mais ou menos, mas agora vai entrar em fuga. Eu acho que acertou a ponta do rabo dele, velho. Quase. O nome desse mapa é Emerald Coast. Costa Esmeralda. Ou o mapa na Austrália, né? O duro aqui agora, galera, é o vento. Eu tô pensando em ir pra baixo do mapa e voltar recolhendo os bichos. Coletando. Pra cá tem crocodilo, vocês sabem? Você tem nessa parte aqui? Eu dou uma passada ali. Alguém já achou crocodilo pra esses lados? Porque daí eu vou subindo aqui, ó. Porque descendo o meu vento vai sempre dar uma chamuscada na cara dos bichos ali. Tem muito, então vamos passar ali, então. Só bora. E no mangue ali, por ser mais fechado, às vezes a gente tromba eles no ataque também. Acabei de derrubar tereré em cima de mim. Ah, molhei tudo a barriga, a perna. Aí tá certinho mesmo. Peguei um diamante aí. Aí, ó. É top caçar nesse pântano. Então vamos pra esse pântano. Aqui passou um Banteng. Saiu de Vazari. Chamando a Casalari ali também. E valeu pelos 300, rapaziada. Acabamos de chegar nos Fala 300 aí, ó. Pra cá. Laranja. Onde saiu o Great One? Boa, mano. Boa, boa demais. Great Onezinho de viado. Nice. Esse aí eu tenho o meu guardadão lá. Eita porra, Michel. Chegou e mandou 20 membrada. Aí não tem como, aí vai dar câimbra. A galera ganhando membrada aí, ó. Michel, muito obrigado, mano. 23 membradas novas hoje, então. Na verdade, mais, né? Porque vai contabilizando aqui, ó. Fui pra 26. Nossa senhora. Tami, todo mundo aí, ó. Tomando membrada sem ver. Teremos 30 membradas novas aí. Michel, muito obrigado pelo apoio, mano. Você tá doido? Você tá com a membrada dessa aí sem os caras ver, os caras até assustam, pô. Valeuzão, mano. Muito obrigado mesmo. Aí é um apoiador, tá? Já entra aí na briga entre os mais membradores do canal, hein? É uma briga aí. É o Michel Reips que fala? Eu sou horrível pra ler nomes e sobrenome. Levei um pulo aí, sentiu a membrada, não tem como. Michel fez 20 pessoas pular da cadeira aí, ó.
Vai debochando. Pense num membro aí, ó. Os caras tão quietinho do nada. Tame, tomou uma membrada aí, já assusta, né? Mas só agradeço, mano. Inteirou com esses aí 30 membrada nova hoje, ó. Fora as membradas de renovação. Olha aí, vocês falaram e tem mesmo. 80 metros ali, ó. Nossa, já foi. Você tá doido? Essa aqui eu ofereço para o Michel, hein? Essa flechada aqui chegou igual a membrada do Michel aí na galera do chat, ó. Eita pleura. Esse aí só tomou e sumiu. Salve, Wildes. Você tá bom? Tá chegando o PH e também o Estilo. Silvana Miranda. João Luiz. O Hawks. Camilo tá chegando por aí também. Estejam salvados. Rapaz do céu. Que lapada seca. Nossa, já falei. Achei um albino aqui também, mas era um tronco, né? Aí não deu, né? Salve Vini Silva, esteja salvado. Então pode ser que os caras tenham falado a real pra mim, né? Que essa flecha aqui ela funfa melhor no arco do que a outra flecha. Vamos ver aqui. Ó. Esteja atravessado. Vamos daqui pra cima, colocar uma marcação aqui só pra ter noção da onde a gente tá andando. E vamos procurar os bichos. Nossa, o crocodilo aqui agora viu estrela. Ele pensou em reagir e não deu. Anunciei nos grupos lá também, pessoal. Quem tiver a fim de descolar um bonézão do canal, exclamação boné, chama lá no WhatsApp, ó. É esse aqui, estamos separando uns bonés que foram vendidos aí. Tem mais alguns aqui em casa. Todos os bonés do canal são edição limitada, tá? Essa aqui é a terceira leva. Terceiro modelo, deixa eu ver se é o terceiro. É, terceiro modelo de boné. Acabar, acabou. Não faz outro igual. Qualidade topperson. Fechou? Você tá doido? Vamos mandar hoje, Faustinho. Vou mandar o valor para você depois. Eu vou dar uma olhada que a gente tá com caixas variadas, né? Daí tem que medir a caixa. Que ele tinha uma caixinha padrão, mas ela acabou. E para quem gosta de churrasco, tá rolando nossa rifa lá, que é uma faca de aço fosfatizado mais uma tabona para churrasco. Quem quiser participar, exclamação churrasco, entra no grupo. Participa lá. Ah, eu postei na minha página de facas um videozinho dela. Quem quiser dar uma olhada aí. É lá no Instagram, Hunter Clube Facas. Tem um videozinho da faca e da tábua que tá rolando lá. É que agora não tem como pegar ali, mas pensa numa faca bonita. Opa! Escutei uma roncada pra cá. Vai pra cá que nós vai. Verdade, eu tô falando errado. É tauba, né, mano? É tauba, igual aquelas de restaurante. Quanto FPS o jogo roda? Cara, aqui tá cravado em 165. Tem lugar que baixa um pouco, tem lugar que permanece aqui. Tô escutando só o ronco do crocodilo aqui, mano.
Cara, me animei com essa mira aqui agora. Vamos testar num próximo. Eu sei que tem crocodilo pra cá. Onde tá é o problema. Lá em cima, Banteng nervoso. Ih, mas não apareceu nada aqui, hein? Tá o Bona very crazy, né, ô Eudes? Ela é bem diferenciada mesmo, mano. A faca também é bem, bem da hora. Eu escutei o bicho roncando aqui, mas não achei ele. Então vamos voltar meio que pro meio da quiçaça aqui. Ó. Olha ele ali, ó. Nossa, tem outro aqui, cara. Calma, dog, calma. Fica calmo. Ué, inverteu? Ah, tá, é porque tá regulado pra mais. Acertei um. Ah, ele mexeu na hora, mas tomou também. Ah, ele parou, velho. Olha lá que jeito que pega o bicho. Salvo pelo toco, miserento. E o outro? Não, nenhum vai morrer. Salvo pelo toco. Olha ele ali. Ele tá correndo ali ainda. Olha lá, velho. O toco salvando ele. Tum. Tum. Miserinho. Salve, Camargo, você tá bom? Desde salvado. Chegou no exato momento que eu errei todos os tiros, que ia no bicho e ficou no toco. É nóis, aborrecido. Tamo junto, mano. A galera começou por causa de... Se eu ganhasse R$ 1 pra cada um que começou por causa dos meus vídeos, aí eu tava rico. Mas a EW não me dá nem 50 centavos. Não, quem tá indo é a flecha, Camargo. Eu tô só atirando. É, vamos tentar se ele ficar paradinho ali. Ah, mas não fica, né, cara? Será que eu acertei esse bicho? Acertei esse bicho. Eu acertei esse bicho. Olha lá. Queria falar, não, mas foi um lindo disparo, tá? No meio dos galhos ali. Vai debochando, tá? Respeita. É, o Camargo tá com 25 meses aí, né? O equivalente a 6 anos e meio. Agora deu bom. Nossa, velho, eu não acreditava. Tá aqui um pouco. Ali, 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 ó. Mas ali não tem como, ó. Todas as raízes na frente, ó. Mas esse tem. Não, também não tem. Eu não consigo nem pegar ali, ó. Target do bicho. Vamos pra esse aqui primeiro. Calma aí, Dog Little. Cadê o senhor? Será que eu já passei do bicho? Caranguejinho no mangue, né? Pô, você fica chamando pra eu voltar até aqui pra você simplesmente voltar aí pra frente. Ou eu passei muito do bicho? O bicho tá aqui, né? Não, aquele foi o que eu vi agora. Tem que acompanhar o dog. Vamos lá. Ah, o sangue dele aqui, ó. A flecha bateu aqui.
Ih, rapaz, agora eu tô perdido. Não, não, peraí, peraí, você tá indo pra outro bicho, eu acho. Peraí que você tá indo pra outro bicho. Você tá... Ele tá seguindo outro bicho. É. Vem pra cá, dog. A distância, ele tava mais próximo desse que do outro. Então vamos correr pra lá. Ou no meio da pressão ali que é mais... Ó. Tá ao vivo só... Sim, mano. Eu faço live só no YouTube. Sempre falo de fazer live na Twitch, mas eu fico com preguiça de configurar. Aí, ó. Esse aqui... Ó, flecha voando. Beleza. Dois pulmões. 115 metros, galera. 115 metros nesse tiro, mano. Esse eu não confiava que ia dar bom, não. 1.100 quilos. 1.100 quilos é bom, né? Não lembro os dados do crocodilo. Valeu quem tá se inscrevendo. Tamo junto. Tá vindo me atacar. Tá vindo me atacar, mas eu não tô vendo. Agora vi ali, ó. Aí, ó. Ah, mano, esse negócio ter que recarregar um arco é foda. Você perde o primeiro tiro e depois você não consegue acertar o bicho, porque tem um bug que faz você ter que recarregar. Ah lá, e agora que... Ah, não, velho. Ó, não consigo... Vou tentar pra trás dele ali. Não consigo acertar ele. Peraí! Peraí, Crocodilo. Tem que agradecer o Tony que mandou 20 conto pra nós. Tony, muito obrigado, mano, pelo donate. Valeuzão mesmo, velho, pelo apoio. Aqui é o seguinte, ó. Eu errei o bicho. Eu posso pegar e, pum, puxar outro tiro nele. Mas aí o jogo faz com que eu tenha que apertar o R pra recarregar. Você não precisa recarregar o arco. Você deu um tiro, mano. Uma flechada, no caso, né? Mas ele ainda morre, eu acho. Vamos dar uma esperada ali. Tomar um Teres aqui. Olha lá, já morreu. Mas no segundo, na segunda flechada ele ia morrer, cara. Só que aí... Dá um bug no... É, o Tony pagou o rango nosso aí. Só agradeço, Tony. Brigadão mesmo, mano. O arco recurvo também tem disso, cara. Você dá o primeiro tiro e depois... Ele fica sem flecha. Aí você tem que apertar R para ele recarregar e você atirar. Só que o problema desse arco aqui é que o R é o que ativa essa mira aqui, ó. E aí começa a dar conflito e você perde o segundo disparo. Mas deu bom, ó. O primeiro tá aí, vamos ver. Pra ver... Nossa, pera aí. Olha que loucura. A flecha... Ah, acertei dois, então. Um foi no pé. Ah, tá. Um foi o músculo, tá certo. Um só no pezinho. Ah, vamos... Troféu 940, ok. Vamos ali pra frente, que ali tinha mais. Caramba, aqui tem bastante, hein? Vou colocar mais um... A marcaçãozinha e bora. Sorry! Deixa eu dar uma olhada aquilo ali. Um bicho aqui, cara. 39 metros. Tami. Tamioto. Nossa, tinha um bicho do meu lado aqui. Mas ainda tem um macho, porque essa aí era uma fêmea. Olha ali, ali. Ah! Acertei ou não? Agora eu não vi. Não consegui ver se eu acertei, mas acho que não. Tá muito ruim, velho, apertar R pra mexer essa mira. Antigamente era no E ali, era facinho. Aí ele parou ali, abriu a boca.
Que mentira. Olha lá. Mas que é isso? Morri. Não entendi nada. Não entendi nada. Essa aqui morreu fácil. Ele tava em processo de morte ali e não acertava tiro nele. Mas beleza, né? Olha essa flechada aqui. Varou na perna do bicho. Eita, doido. Ele tá dando uma grande desgramada, né? Já vai dar pra pagar as flechas que eu errei. É, foi uma ótima call do chat aí. Eu perguntei, né, se esse mangue era bom. Os caras falaram, vai que o mangue é o fino. Tamo ele. Me enrosquei aqui de leve. Eu jurava que tinha visto um bicho aqui. Esse mapa aqui, esse mapa chama Emerald Coast, é o mapa da Austrália. Último mapa lançado no jogo. Ali. Agressivo. Vamos ver, vamos ver. Colocamos em 20 aqui. Olha lá, velho. Vocês viram de novo o bug? Eu não consigo dar o segundo tiro quando o animal tá perto, mano. Que zoado. Pra onde ele foi? Já tem outro ali na região do mar. Pô, esse mangue aqui tá bizarro de bicho. Só que eu tô com 30 flechas, né? Vou ter que comprar mais. Ele tá aqui perto, ó. Porque o dog ainda tá... resmungando. Ah lá. Sabia. Vamos pegar ali. Aí no adesso o bicho sai e puxa o pé do peão. 346 likes, rapaziada. Muito obrigado pelos likes aqui. Não deu bom não, mas deu 900 de dinheiro. 900 de dinheiro tá muito bom. Comecei a jogar pouco. Sempre dou tiro nos bichos, acho raço, sangramento muito, mas nunca acho o bicho. O que posso fazer? Bernardo, você pode dar uma assistida na nossa playlist de iniciante aí e focar os órgãos vitais. Se o bicho... você tá achando o rastro, mas não acha o bicho, porque ele não sangrou o suficiente pra morrer. Tenta focar em órgãos vitais, mano. Foca no início, tiros no pulmão. E olha a arma que você tá usando também, qual bicho que você tá matando, né? Se for uma arma de uma classe abaixo da classe do bicho, não vai dar certo. Entenda as classes das armas e a classe dos animais. E aí a coisa começa a andar. 50 metrinho. Não, que... pega, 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 pega. Vai me atacar? Mira. Ui, tá vindo. Já tá vindo. Tem que perguntar a hora que vem. Ah, não tá vindo, não. Tava em fuga. Ah, miséria. Tame. Esse deu no pulmão. Agora quem persegue sou eu. Aí, ó. Tentou, né, jovem? Não deu. É, o COTW Companion realmente ajuda. Tava usando ele até agora há pouco, o aplicativo aqui. Quem quiser usar, exclamação app. Ele ajuda bastante. Exclamação app. Eu acho que é isso. Vai ter o link pra baixar ele aí.
Caçar crocodilo, qualquer arma que abata classe 9, mano. 338, 7 mm, ponto 300. Na verdade, ele não é classe 9, né? Mas é que essas armas abatem da 7 a 9. Por isso que eu tô falando pra usar elas. São fortes. Ele é um classe 7, ó. Mas entre a classe 7 e a classe 9... Classe 9 é forte. Se a arma bate classe 7 e classe 9... A 7 ela vai abater com uma facilidade maior. Deixa eu tentar no arco ali. Muito distante. Vamos tentar avançar. Aqui tem como a gente avançar por aqui, ó. Esse manguezal aqui dá bom demais, cara. Olha ali, ó. Pegou perto, não sei se pegou nele, acredito que não. Não. Cara, visão noturna só se você tiver dificuldade. Você tem dificuldade de caçar à noite? Vai ser uma ótima DLC. Eu não caço muito à noite, eu tenho ela. Mas não caço muito à noite. Quando eu caço, dificilmente eu uso ela. Eu gosto de usar ela pra caçar... Kaititu, aí eu uso a mira de visão noturna na arminha de ar. Aí eu gosto bastante, mas é bem específico. Cadê você? Ah, eu tô vendo que você tá aí atrás. Tô ligado. Ó você aí, ó. Ah, que mentira. Mentira, velho. Olha isso. Tipo, tô mirando em cima do bicho. Lá se vai o bicho. Rato no jogo? Só se for o ratão do banhado, pô. Salve, José. Ratão do banhado. Ia ser o fino. Deixa eu dar uma olhada nesses bichos aqui, né? Vai que o meu média tá aqui. Não, meu médio não tá aqui. Barulho d'água aqui. Deixa eu ver. Seguimos. Ganhei uma assinatura. É, o Michel chegou aí, tá com 20 assinaturas no chat aí, fi. A galera ganhou uma membrada e nem viu. Quando viu, já tava membrado. Cara, quantos jacaré, crocodilo será que eu matei? Deixa eu ver. Não foram muitos, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 foram todos nas flechinhas, tá bom. Tipo, 9 animal que mata e pressão quase zero, ó. E ainda vamos liberando mais zonas aqui, ó. Olha ele ali, ó. Tem dois, ó. Só que eu não consigo pegar o target do jovem. E aquele ali parece que tá querendo vir pra cima da gente. Eu acho que acertei o de lá. Olha isso, cara. Só... Ah, acertei. Só escuto tuque.
Vamos ver se ele morre. É, aqui tem isso, né, mano? Essas raízes altas aqui, ó. Opa, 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 opa. É, o senhor vai ficar. Mais uma. Opa, oxe. Pera aí. Só o barulho da raiz, só. Esse aqui é o arco da... Ó, o arco e a mira aqui, ó, tem um morto ali, ó. São da DLC de visão noturna, mas eu não uso a visão noturna, no caso. Tem isso, né? Você pode comprar a DLC por isso. Aqui tomou foi onde? Músculo e estômago. Foi. Vamos ver esse aqui. Só boiante aqui, ó. O que é aquilo ali? É uma flecha que bugou ali na água? O que é aquilo lá? Ah, não, é uma árvore. Mais um aqui que foi tomou no estômago. Esperar esse aqui subir também. Ô, Strike, foi você que deu a dica? Eu tinha comentado agora há pouco, mano. Eu não lembrava o nome. Deu, mano. Eu tô acertando mais do que antes. Eu acertei um tiro a 115 metros ali. Coisa linda, mano. O que tá dificultando aqui não é nem mais a flecha, tá? É que tem essas raízes aqui, ó. Então a maioria dos tiros, dos disparos, né? Eles ficam na raiz. Mas melhorou bem, mano. Melhorou bem. Valeu pela dica. A galera viu o que eu falei aí, que foi dica do inscrito, mas não lembrei o nome. E aí, qual que é a dica que vocês têm aí pra eu não afundar no brejo? Não, ô panda. Se eu colocar essa mira aqui, quando você mirar no bicho, olha do lado ali, ó. Do lado esquerdo, embaixo, usar. Aqui no caso do PC, é R. Aí, mais um vindo pra cima aqui, ó. Agressivo, né, rapaz? Aí, ó. Sua agressividade. Ó, sua agressividade aí. Mentira que esses dois tiros não desceu sua vida. E mais um na cabeça. Quatro. Virou árvore de Natal. Toca o Jingle Bell aí. Olha lá o bicho brilhantaço. Salve, Davison. Deixa eu salvar. Olha o bicho aqui virou árvore de Natal, galera. Jingle Bell, Croco Nelson. Tá brilhante. Pra valer. Coitado. Esse aqui morreu peneirinha. Se fosse no Red Dead, já ia perder o item, né? Eu não ia conseguir fazer o item com tanto de furo desse. É, a longa distância é mais dificião mesmo. Tiro a longa distância até os que pegam em órgão vital, ele vai demorar um pouco mais, né? O animal ele é atingido com menos energia. Um game que mostra muito bem isso é o Way of the Hunter. Ele é baseado em energia, né? Então, às vezes, o animal é de uma classe, de um tier. Você mata ele com uma arma de um tier acima. Só que você atira de longe, ela vai ter menos energia. Então, a energia vai ser equivalente a uma arma de um tier menor. E acaba que você mata o bicho de boa. Salve, Marco Lopes. Você viu, mano? Agora vamos ver como que tá aqui. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 Croco Johnson já. Só na flecheta. Deixa eu ver como que eu tô de flecha, que tem 11 só, hein? Vou ter que comprar mais. Como regula a mira do rifle? Tipo 150 para 300? Cara, é habilidade, é vantagem. Chama zerando tudo. Quem quiser aprender isso aí ao pé da letra, sem aprender certinho, exclamação zerando no chat, vai aparecer o tutorial. Depois desse tutorial, você sai PhD em mira de rifle.
Ah, e valeu pelos 370 likes, rapaziada. Muito obrigado. Isso aí num feriadão é bastante, é muito. Né? Só agradece. Ah, o rifle de ar, ele é bom para qualquer tipo de caçada que ele dá conta, mano. Ele é muito divertido. Vou fazer qualquer hora uma live só com ela. Esse aqui tá 125. Vou tentar na besta, mas não vai dar bom. 60, 80, 100, 120. Ah, pegou longe. Tem que jogar um pouco mais, né? Porque é flash, é o virote pesado. Minha nossa senhora, que pegou. Arrancando a tampa da pança dele ali. Ame aí, ô loucão. Ah, mas não pegou algum vital, né? Vou tentar correr aqui então, ver se a gente consegue arrematar ele daqui. Tô vendo ele passando lá, mas tá longe, hein? Ele tá aqui nesse laguinho aqui, ó. Ele tá aqui nesse laguinho, mas não consigo ver ele. Aí. Tentou fugir, mas entrou água no corpo do bicho. A zarza é de pressão. Não, a zarza não. A de pressão chama Vasque Ciclone. Olha aí, rapaz. Um pouquinho mais pra baixo, ele não tinha nem saído de lá. Chega aí, dog. Vamos sair de rolê. E pra onde que eu vou aqui? As Zars eu só gosto da 308, cara. As outras eu não. Aquela 223 Zarza lá mesmo. Deus me livre daquela arma. Não gosto dela. Tem uma galera que gosta, mas eu. Mas é igual a 243, né? A 243 não sai do meu inventário e a galera não gosta dela. Por ser arma inicial e tal. Aí, ó. Mais uma na agressividade aqui, ó. Entrou em fuga. Tava esperando ele, mas foi covarde. Nossa, 223 eu não consigo usar, cara. Dá a impressão que você dá uma... que você acerta o bicho com a mamona. O bicho corre suavão depois de tomar os tiros. Acerto que é um tiro meu, né? Que atirei tudo errado, mas. Meu Jesus amado, da onde tá vindo isso aqui? Ali, ó. Bateu do lado, mas agressivou, tá bom. Aí ficou em fuga. Foi embora, dog. Você fica rosnando aí, o bicho não vem. A Ciclone, não, mas eu lembro que a 223 do jogo base. Que me fugiu o nome dela. Antigamente dava para matar ganso com ela. Só ganso, mas dava. Tomou.
Ah, tomou, mas não foi. É, do jeito que eu atirei ele também. Acertei! Eu acertei esse tiro! Eu acertei esse tiro! Nossa, que cagada! Essa foi cagada das monstras. Vamos ver se ele boia ali, dog. Já boiou. Já boiou. Tá ali, tem um vindo pra cima de mim aqui. Ou não. Ou sim, agora. Agora tô perdido. Tem um ali? Olha o Toco salvando. É, tem um ali atrás, mas eu não consigo mirar nele, ó. Ali, ó. É só toco. Mas vamos pegar esse aqui, né? Esse aqui foi bom. Vamos ver. No. Peraí, peraí. Meu Deus, meu. Filha da puta! Que susto, mano. O bichão veio no meu pé aqui. Eu tava de boa olhando como foi o tiro naquele outro. É capaz ele morrer. Não deu órgão vital, mas como a flecha é forte. Bichão veio no pé, tá? Que susto, velho. Nossa, alguém clipa esse ataque e manda lá na sala do Discord pra mim, nessa linha clips. Olha lá, boiou ali, ó. O bichão pelo meio da água ali, é só vou arrancar o pé desse gordo. Você tá doido? Acho que acertou um pedaço da coluna dele ali. Tava de boa na tela de recolhimento, velho. Vamos ver aqui. É. Pegou uma parte ali. Era uma fêmea que me atacou. Matei o marido dela, ela ficou pistola, né? Você tá doido. É exclamação zerando só, que vai aparecer o link aí pra vocês. Aí, ó. Pô, ia ser bom se tivesse esse tipo de ataque aí, do bicho puxar o caçador pra água. Deixa eu ver se aqui tá. É, ele não tá muito longe. Eu acho que acertei ele. Mas ele já tava virando, então acaba que não adianta muito acertar ali. Aí, ele virou de novo. Ai, será que eu acertei isso aqui, velho? Nossa, acertei esse tiro. Ou não? Agora eu tô na dúvida. Fez um barulho de tofe. Vamos chegar ali pra ver. Ele vai morrer. Eu acho que esse segundo tiro eu acertei, hein? Ele tá ali na frente. Morre logo, miséria. Morreu. Ah, debocha. Debocha. Não tem muito crocodilo aqui. A galera me deu a cal certa. Miserento. Nossa, fazia tempo que eu não me divertia assim com arco, cara. Tá aí uma boa diversão. Arco e mangue. Vou ver. Olha o segundo aqui. Ah, acertou. Foi no rabicó dele. Olha lá. Ó. Você tá doido. Vamos aceitar o bicho aqui. Você é louco, mano. Ó, a mira. Essa mira é a mira do Pack. High Tech Pack, que é o.
O de. O que tem a visão noturna lá. Então dá uma olhada lá que às vezes te agrada, né, mano? Aqui, ó, pra quem gosta Ó, me chegou de. aí, hein? Pra quem gosta de Eurotruck, rapaziada, eu vou estar tá passando o gank agora, ó. Feriadão no caminhão aqui, ó, do nosso amigo Rafa Gamers. Então, bora chegar lá, manda isso aqui lá pra ele, ó. Gank pro Crisksi. Bora chegar lá, deixa eu ver. Ele tá com 37 likes agora. Eu acabei de dar o like. Vamos fazer ele chegar nos 70 likes, 100 likes, sei lá. Vamos ajudar. Fechou? Valeu por todo mundo que apareceu na live do feriadão aí. Valeu pelos donates, galera que mandou membrada, quem membrou. Trocação de ideia. Valeu quem deu like. Tamo junto. A gente se vê numa próxima. Valeu, falou, abraço!